deixou de ser BLOL foi bem atípico pra gente, porque deve estar todo mundo acostumado com a NTZ, sei lá, na fase de regular, tirando no primeiro, segundo, ou pelo menos não numa situação tão ruim assim, começando com 3 derrotas seguidas. Eu diria que foi um pouco de incompetência nossa sim, mas também tem mérito dos outros times, porque a gente começou o campeonato de uma maneira meio devagar, a gente teve uma derrota ali pra T1 que foi basicamente a gente perdendo a série sozinhos. Então a gente foi cobrado por esse começo ruim, e mesmo a gente conseguindo se recuperar um pouco mais pro meio e fim do campeonato, nossa situação complicou, porque você perde quase metade dos jogos logo de cara, você vai ficar numa situação ruim e você ganha todos os outros. Nossa preparação pro jogo contra a Red foi igual a das outras semanas, depois que a gente ficou 0-3, porque a gente sabia que a gente precisava ganhar todos os jogos possíveis, já que era muito difícil, caso a gente perdesse algum dos próximos jogos, depois da gente estar 0-3, que a gente pegasse a escalada. Então a gente estava encarando cada jogo como uma final, e a gente deu tudo que a gente tinha, deu o máximo, estudamos o time dos caras, focamos no nosso, conversamos bastante todos os dias, começamos a melhorar nossa rotina, acordou 9 horas, todo mundo na academia e tal. E, sei lá, nas outras semanas deu certo, nessa semana aparentemente não deu muito certo. Mas eu não diria que foi falta de preparo não, a derrota. Quando você tá numa situação ruim, é quando você vê as pessoas que vão te tirar do caminho. Quando você enxerga realmente as pessoas que você pode confiar nos momentos difíceis, não nos fáceis. Lembra que esse time também se beneficia dos times que não sabem cooldown de TP, cooldown de global. Eles gostam de jogar em vantagem de número. E a gente não vai dar isso pra eles. Jogando agora, ultimate do Tark já utilizado, eles vão tentar o GG, eles vão tentar a vitória, parece que me escutaram, foco no Nexus, vai ganhar o jogo, Red Corinthians abre 1-0 na série! O primeiro jogo da série, a gente tinha um draft muito confortável pra gente, a gente pegou alguns picks que a gente queria muito, que a gente treinou, foi uma série muito pau a pau, a gente saiu na frente algumas vezes, a gente pegou o Baron, a gente podia ter terminado aquele jogo e a gente perdeu em alguns detalhes. Se a gente tivesse sido mais decisivo naquele jogo, a gente teria ganho, porque a gente teve, assistindo o jogo depois, a gente teve muitas oportunidades de ter dado GG. Teve algumas horas que a gente matou 2 pessoas, poderia ter saído mid e dado GG, teve horas que a gente pegou o Baron e tinha a Flâmula, e todo mundo sabe como isso está muito forte hoje em dia, o Baron e a Flâmula, e a gente não conseguiu acabar o jogo. Então, o primeiro jogo eu acho que faltou um pouco de ser mais decisivo, e sendo assim a gente teria ganho aquele jogo. Afastar o time adversário, você falou, tem que tomar cuidado com o engage, agora acabou. Olha só, o ultimate já dobraram essa sequência, teve o ultimate também da Sejuani em cima do Shine, aí o quase foi eliminado, mas se reposiciona, ganha tempo, agora na poça de sangue, o engage vai fazendo a linha de frente, mas cai perante o dano da INTZ. Ótimo ultimate do Envy, já são 2 eliminações, vai cair o Lep também, 3 abates e NTZ que vai para o Barão! Sim, pode ir, volta alguém, ponta quem quiser, ponta quem quiser, ponta. Pega ele, pega ele, volta, volta, mano, 5v4, 5v4. Vamos jogar, jogar sem flash, mata sai. Tem shield. Tá bom. Dá GG? Dá. Coque sem flash. Bom, alguém deixa ele low, eu dou entrar no coque. Coque sem flash. Eu zonei o coque. Torre. Pode bater. Volta na torre. Olha, Seju, torre. Barão vai nascer, 3 dias. Pode bater, coque tá low. Nexus, guys. Torre, Nexus. Vamos! Nice, bora! Segundo jogo, a gente começou um pouco atrás, mas a gente sabia que, como a gente tinha uma comp com engage muito forte, a gente tinha Leona, a gente tinha Skarner, e o time deles tinha que fazer muita QSS, então a gente abusou um pouco disso, porque quando o cara tem que fazer QSS, a gente tem um item de vantagem na frente, então a gente começou a dar os engages, começou a pegar um pouco a Red fora de posição, com a Leona, com o Skarner, então a gente
sobreaproveitado essa vantagem do nosso engage, do fato de eles terem QSS, e foi dando alguns pick-offs, foi juntando, lutando, e a gente conseguiu sair com a vitória um pouco mais tranquilo naquele game. Chega o Shine, mas tá chegando o Wingit também. Vai utilizar o seu salto, se aproxima, tenta chegar a tempo. Ainda não consegue a distância pra se aproximar nos dois. Mas olha agora, First Blood nas mãos do Wingit. Ainda tem o Ayala passiva, ele tenta sobreviver o Lep. Pode cair os dois, passiva forçada do Wingit de repente. Ele vai pra debaixo da torre, será que o Shine consegue? Ele não tem o golpear, teleporte chegando já do Ayel. Vai boa, entrar, boa, boa, o Wingit boa, não nice, consegue, velho, é eliminado. Quero agora, foco no Wingit. Ele vai tentar ali de repente iniciar a luta. Já tem o Cabo chegando por trás. O Lep também tenta se posicionar. O Ingrid vai pra cima agora. Vai ter um bom teammate. Acaba isolando de certa forma o Wave. Mas ele acaba trazendo o Wave pra backline. Ainda assim não tem problema. Double kill nas mãos do Saci. A luta prossegue. É um bom momento da Red Corinthians. Que agora sim, Skid, pode ir para o Barão. Pegar o Zac. Eu tenho um flash, tem um flash. Vai caetando só. Ah, top. Menina. Tô sem flash agora. Tô indo para o top. Olha esse trono. Nível vai cair. Deixa ele cair. Ó, bot. Tô na torre. Clean na bot. Ó, o Zac, não tem como parar. Ó, ele tá vindo em mim. Ó, você vai saindo? Azir. Sem flash. Não consigo bater não, velho. GG. Double kill nas mãos do Saci. Eles não param. Uma eliminação também nas mãos do Sky. Vai caindo a segunda torre do Nexus. A Red Corinthians absoluta nessa terceira partida da série. Vai conseguindo garantir a vitória. Vai conseguindo garantir os três pontos. E por enquanto, igualar a pontuação com a Kabum. O terceiro jogo a gente tinha uma campo muito específica. A gente tinha que fazer algumas coisas muito certas para ganhar aquele jogo. Porque ele tinha uma composição muito mais fácil de executar e a gente tinha uma composição muito mais difícil de executar. Então a gente não seguiu o nosso plano, não seguiu nossa win condition. E a gente acabou tomando um pick-off no mid, a Red soube aproveitar muito bem disso, pegou Baron, juntou e acabou com o jogo. O time da Red é um time um pouquinho diferente dos outros times, porque eles têm dois coreanos. Então eles têm dois jogadores que têm um nível um pouquinho acima dos outros do Brasil. Então a gente sabia que, principalmente o midlaner deles, a sinergia de mid jungle ia ser um pouco melhor do que dos outros times. Então, na nossa preparação, a gente sabia que a gente tinha que prestar um pouquinho mais de atenção nisso. E, na minha opinião, quem acabou meio que ganhando a série pra eles foi exatamente o mid jungle, mas principalmente o Sky. Jogou muito bem, aquele Cork lá tava critando 1k, tava bem difícil a situação. Então, a gente sabia o ponto forte deles, mas não tinha muito o que fazer pra evitar, não. Com essa derrota pra Red, nossa situação na tabela ficou um pouquinho complicada, porque a gente não depende mais só da gente pra alcançar a escalada. Agora a gente tem que torcer pra Cade ganhar da CNB, não importa o resultado, seja 2x0, 2x1. E que a gente vença a Kabum, também não importando o resultado, 2x0, 2x1, pra gente pegar o quinto lugar e alcançar a escalada. Mas a gente, mesmo que a Cade acabe perdendo, eu não acho que a gente vai, sei lá, desistir ou jogar de qualquer jeito contra a Kabum, porque tem chance ainda de a gente terminar até em sétimo. Então, pra gente, o melhor resultado possível é a Gada Kabum, mesmo que a Cade perca, pra gente tentar acabar em sexto e ter uma série a mais nesse meio que relegation, vamos dizer assim. Perspective is everything, I've never seen perfection. Projection is something till you live it and it's wrong. Jay Jackson, you don't know what you got till it's gone. Stay grateful, you don't know when your lifeline's on. Till it's cut off and you're top of it, working or load the signal strong.
It's been a couple months since my boy passed. It's been a couple years since the cops came. It's been about a decade of be plastered. It's been a whole lifetime of more rain. Strange, the sun ain't started setting, but the moon's out. They say it's plain odd. I say the way God's presence on the earth today's conveyed hasty.